Helena assim, uai, gente, hoje eu tô aqui no parque porque hoje vai pousar um helicóptero, um avião, eu ainda não sei o que que vai pousar aqui. Aí a Camilda me trouxe com a autorização dos meus pais, é claro, né? E eu vim e eu trouxe mais uma galera ali, hein, gente? Eu trouxe bastante gente. Trouxe meu irmão, um amigo dele, o Luizão, e muito mais, e muito mais. É a primeira vez que eu vou andar de helicóptero, avião. Acho que é um helicóptero, sei lá. É a primeira vez que eu vou andar. Eu tô muito ansiosa e muito feliz. Também é a primeira vez do meu irmão, do Luizão. Primeira vez aqui de todo mundo. Mas quem vai entrar primeiro vai ser eu. Quem vai andar primeiro vai ser eu, hein? E você, Cremilda, já andou assim, helicóptero, assim, bem lá em cima? Eu não, Suzane. Eu não, nunca andei nessas coisas e eu acho que eu nem tenho coragem. Se eu for num negócio desse, eu não tenho coragem nisso, não. Ah, Cremilda. Um passarinho no ar. Eu sempre quis ter asa, assim, sabe? Que nem unicórnio, que nem fada, que nem borboleta. Asa voa, abre e fecha. Tipo, Yasmin, você tá animada, amiga? Suzane? Oi! Suzane? O que você tá fazendo aqui? Você não pode deixar eu ser o primeiro, não? não? Tá pensando o quê? Eu não admito, eu não admito, eu não vou deixar o primeiro. A primeira é eu! Sai daqui, Luizão! Vai pra lá! O que você tá fazendo aqui, menino? Não admito, eu não deixo acontecer! Eu já tô avisando, deixando bem avisadinho, explicadinho. O Balu vai comigo, eu vou levar o Balu comigo, o Balu vai voar comigo, hein? Eu tô falando que o Balu vai comigo, hein? O Balu vai entrar comigo, vai ser o primeiro junto comigo, né, Balu? Suzane, será que pode levar animal no helicóptero, avião, sei lá? Claro que pode, tem que deixar. Se eu não, ó, o Balu só entra se eu entrar, eu só entro se o Balu entrar. E eu sou a primeira, não tem mais essa. Vai poder, tem que ser bom. O conceito é esse com os animais? Um bicho inofensivo desse é o Balu. Que preconceito é esse? Outra, existe uma lei que pode sim os animais. Pode sim. Olha lá, gente, ele tá chegando, ele vai pousar, ele vai pousar. Olha lá, gente, ele tá baixando, ele tá pousando, olha lá. O helicóptero tá chegando, ele tá chegando, o helicóptero tá chegando, ele tá chegando. Olha lá, gente, vamos gritar aqui pra ele baixar aqui, vamos. Crianças, quem será o primeiro? Eu o Balu! Eu! Ô moço, pode entrar animal também, né? O meu cachorro, Balu, ele é quietinho, comportadinho, né, Balu? Gente, como vocês podem ver, ele não é muito grande. Tem lugar para... lugar para o piloto e um passageiro, mas como é um cachorro, eu acho que tem como ele sim. Aê, moço! Aê, Balu! Pode entrar, mocinho. Aê! Eu sou a primeira! Vem, Balu! Vem, Balu! Vem, Balu! Vem, Balu! Vem, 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 vem! Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá! Está pronta, mocinha? Já podemos ir? Sim! Meu nome é Suzane! Eu tenho um nome, hein? E é Suzane! Meu nome é Suzane! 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 É! Eu vou gravar pro meu canal no YouTube, hein, gente? Eu tô gravando pro meu canal no YouTube, hein? Agora vamos lá, liga esse negócio. Nossa, é muito legal! Tá subindo, tá subindo, tá subindo! Ai, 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 ai! Ai, gente, a sensação aqui é muito boa! É muito legal! Quem aí já andou de helicóptero ou de avião? Eu tô gravando aqui pro meu canal no YouTube, hein? Ai, gente, o Balu tá ali na frente, Balu! Ai, que legal, que emoção! Não vou sair mais aqui de dentro! Ah, eu sempre quis voar! Lembrou, mocinha, que tem mais gente lá embaixo esperando. Nossa, moço, é tão rápido assim! Nossa, moço, moço! E aqui, moço, eu tenho nome, tá? E é Suzane! Suzane, sou irmã do Gabriel. Você conhece meu irmão? Não, né? Mas você vai conhecer. Eu sou irmã do Gabriel, que o Gabriel é amigo do Luizão. E aí, a babá lá de casa é a Cremilda, e o nome dela é Cremilda.
Filomena da Silva. Você sabe de onde ela veio? Não, mas voa mais isso mais alto, moço. Moço, por que, que o helicóptero tá agarrado aqui, moço? Por que, moço? Não tá agarrado, não. Não? Deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E vá lá no meu Instagram, chama Yasmin Fernandes e me siga. A Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal. E ainda por cima, manda beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. Gente, eu